termina neste sábado a 15ª edição da FEMODA, a maior feira de moda do Centro-Oeste. De novo, Nayana Bricá, que esteve lá no cenário rural e agora vai contar para a gente as novidades do mercado. Um espaço completo para o lojista, com itens de perfumaria, cama, mesa e banho, acessórios, roupas e também calçados. A feira reúne expositores de aproximadamente 600 marcas. Nós temos em torno de 1.200 lojistas que circulam pela FEMODA. É uma feira de negócios, é uma feira que fomenta a economia do estado do Mato Grosso. Tá? Os nossos lojistas, nós temos 82 expositores aqui no evento, com aproximadamente 480 marcas sendo expostas, marcas direto das indústrias. Essa é a 15ª edição da FEMODA e a feira acontece duas vezes ao ano. Agora os lojistas estão comprando produtos para a coleção Primavera-Verão. Na próxima edição, que acontecerá em janeiro de 2025, eles comprarão itens da coleção Outono-Inverno. Este empresário percorreu mais de 1.000 quilômetros para conferir as novidades da FEMODA. Ele, que tem uma loja que vende diversos itens, está voltando com negócio fechado e estoque renovado. É o terceiro ano que nós estamos fazendo parte da FEMODA e eu sou da cidade de Confresa, a mais de 1.000 quilômetros daqui de Cuiabá. Mas depois que participamos a primeira vez, não deixamos de participar mais porque encontramos aqui grandes oportunidades de negócio. Para os expositores, a feira é uma oportunidade excelente de fechar negócio. Este representante de uma marca de roupas infantis explica como o evento ajuda o segmento. A gente chegou aqui ao patamar de 30, 35% da nossa venda já, né? Que para nós é muito bom mesmo, porque se você está num lugar aqui, o cliente vindo, fazendo a compra, a sua despesa também é menor. A moda é promovida pela Associação dos Representantes Comerciais de Mato Grosso. A entidade foi criada em 2015 e desde 2017 realiza a feira de moda. Para os expositores, é a oportunidade do lojista em conferir diversos itens em um espaço só. A moda foi criada justamente para isso, para dar mais um conforto para o cliente, né? Ele consegue sair da loja dele no interior do estado ou até da capital e vir para cá e encontrar tudo já pronto para ele trabalhar. Ele consegue chegar, cada stand é um showroom aberto. Ele chega e consegue fazer a coleção dele mais prática, mais fácil. O Hugo é expositor de perfumes. Tem diversas marcas, nacionais e importadas. Essa feira, ela representa, além de tudo, antecipação, tendências, novidade, bons negócios. A gente traz tudo isso meio que num lugar só, que é a feira. A feira começou na quinta-feira e está acontecendo no cenário rural em Cuiabá e movimentando a economia do estado. Nós temos uma estimativa de negociação em torno de 25 milhões nos 3 dias do evento. Tá? Isso é uma arrecadação direta para o estado de Mato Grosso, porque aqui são empresas nacionais, onde não há nenhuma comercialização de varejo aqui dentro, de nenhum tipo, nenhum consumidor final consegue comprar nada aqui. É só exclusivamente o lojista. A feira acontece no cenário rural aqui em Cuiabá até às 6 da tarde de hoje.